Fala galera! E aí, estamos chegando. Vamos aqui começar. Vamos começar enquanto a galera vem chegando. Vamos ouvir uma musiquinha aí. Vamos avisando o pessoal que estamos chegando aqui, ó. Chama no aviãozinho. Tô suado aqui, vim correndo para fazer a live para vocês. Então, vamos que vamos. E aí, caveira, cacobra, lá, estamos chegando. E hoje vamos falar aqui, vou até escrever aqui, né? Tudo o que você precisa saber para abrir uma hamburgueria. Então vai chamando aí galera, vamos entrando, eu vou falar tudo o que você precisa para abrir uma hamburgueria. Vamos colocar a mão ali, o cabelo tá feio. Bom galera, vai chamando o pessoal, ó, legal que já tem uma galera estudando, aprendendo, evoluindo no conhecimento, porque ninguém nasce sabendo tudo, não é mesmo? Todo mundo é uma constante evolução. Então assim, vai entrando, vai chamar a galera que estamos online. Papai está online. Quem gosta de música aí? Bom, começa por aqui, vamos começar aqui falando. Se você tem hamburgueria, escreve aí o nome da sua hamburgueria, já faz uma divulgação, faz o seu jabá, aproveita. Se você não tem, escreva o nome da sua hamburgueria preferida. E se você ainda vai ter, está aqui nos seus sonhos, tudo planejado, escreve aí também. Eu vou ter uma hamburgueria ainda. Só pra saber. Ah, e escreve do lado onde você é, né? Isso aqui nem Hamburguer Raiz, São Paulo, tal. Escreve o nome da sua cidade. Quero saber mais de vocês. Então escreve aí para eu saber mais. Então escreve, beleza? Escreve aí, ó. Nome da hamburgueria que você tem, ou a hamburgueria que você gosta mais, e do lado a cidade, né? Fala, isso aí, Lala. Fala, eu sei que você gosta bastante de hambúrguer, mas você sabe qual é o melhor hambúrguer, certo? Tio Gu Lanches, da onde que é esse Tio Gu Lanches? Escreve aí do lado. Mano, tem sido um delivery aqui em Poá, Porto Alegre. Muito bom. É isso aí. Então fica ligado na live, que eu vou te explicar então o que você tem que fazer para abrir o seu delivery aí em Poá. Tô montando uma DC3 Burger em Belém. Muito bem, Belém do Pará, presente. É o Brasil inteiro. Oficina do Hambúrguer, Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Sem som. Aumenta o volume. Tem uma aviação bacana, Belo Horizonte. É o Hambúrguer do Lui. É o meu, é o melhor. Olá, Aurora, vamos lá. Minha tia está presente. Um beijo para minha tia, um beijo para minha mãe. Presente. Daniel, meu parceiro aí de lives, fala, sabe tudo sobre marca digital. Seven Smash Burger de Rio Claro, muito bacana. Rio Claro, River Claire, bem bacana, interior de São Paulo. Eu vou ter uma hamburgueria ainda, se Deus quiser. Sou de BH, é isso aí. Pra você ter, você sabe que você tem que se munir de coisa. Maionese, bacon e blend do Luizão. É, quem conhece, conhece. Tá bom da Serra, ó. É isso aí, tá bom da Serra. Vai ter também uma hamburgueria bacana em breve. Estudante de gastronomia, Feira de Santana, muito bem. No Divina Leite, já adquiriu o curso, certo? Está aprendendo mais, já está fazendo gastronomia e está aprendendo mais com muito conhecimento. Então vamos lá, acabou a música, quando acaba a música a gente começa o quê? Começa a live, certo? Então, vamos lá. Para começar, a gente tem que partir do princípio. Você teve uma ideia. Ah, eu vou ter uma hamburgueria, ou já tenho, né, o seu sonho. Então a primeira coisa que você deve fazer realmente é ter um plano de negócio, certo? Se você ainda não sabe o que é um plano de negócio, você pode pesquisar, tem na internet, precisa de plano de negócio, como fazer. Ou então, se na sua cidade tem um Sebrae, você pode ir na sua cidade, que eles te dão um direcionamento para você começar o seu plano de negócio da sua hamburgueria, tá? Então, se você quer aprender mais um pouco mais, então esse é o início para você ter uma hamburgueria. Então é já fazer um planejamento do plano de negócio.
E antes disso, né, você começar a escrever o seu plano de negócio, você tem que realmente procurar aí e achar o ponto. Caso você queira abrir para o público, claro, né? Ou então, se for só delivery, você pode ter uma dark kitchen. Uma dark kitchen é somente um lugar fechado, onde você tem a janelinha só, manda para o motoboy entregar o seu delivery, tá? Bom, muita galera falando, mistura fina do Gourmet da Bahia, Itabuna, que mais? Burger Canoas, Fortaleza, isso aí. Brasil inteiro presente na live, assim que eu gosto. Falei com você hoje à noite do curso e falamos sobre a proporção do brand para Smash. É isso bom, Cássio? Sim. Eu também respondo meus directs, tá? Então você pode conversar comigo. E a galera que já está fazendo o curso aí, já estou em contato. Daqui a pouco já vamos montar a nossa comunidade exclusiva para os hamburgueiros raízes desse Brasil, onde eu vou trocar muita informação e vou ajudar quem quer ser ajudado e quem realmente está buscando conhecimento. Então foi lá. Procurou o seu ponto. Se você for abrir a hamburgueria ao público, tudo mais, vai na sua cidade, dá uma volta, vê se onde tem um ponto onde realmente tem público, né? Se tem é perto de residência, se é perto de comércio, se fica tem num raio assim, tem como você atender clientes, se tem cliente suficiente para você se manter na sua hamburgueria, né? Então, e aí quando você definir o local, né, você acaba vendo quem é o público-alvo, estuda a região, vê quem são os concorrentes e ó, seguinte, papel e caneta à mão, vai anotando aí, porque eu não vou repetir, aqui é direto e reto. Então assim, você vai lá, né, vai lá, tá caindo muito. Estão me vendo aí, tá tudo certo? Deixa eu ver aqui. Voltei. Estão me vendo? Quem tiver vendo, dá uma mão no joinha aí, só pra eu saber se tá rolando. Eu vi o pessoal comentando que tinha caído, mas... Estamos ao vivo, tá bom? Escreve aí se tá bom, manda um joinha. Tá normal? Então beleza. Então, aí você definiu o ponto da sobrigueria. Você vai, vai ser aqui e tal, já olha. Você tem que pensar também qual o espaço, né, que você vai fazer o seu negócio, quando você quer atender. Claro, mas tudo isso tem que ver o investimento, né? Tudo parte de quanto você tem para investir o seu dinheiro, certo? Então, a partir disso você tem que... Ah, quanto eu tenho de dinheiro para investir? Quanto que eu posso fazer um empréstimo? Ou posso abrir para investidores para investir aí no seu negócio? Então, assim, a partir do momento que tem uma ideia boa, faz o plano de negócio bonitinho, né? Define tudo, que aí você pode... Se você não tem dinheiro, você apresenta para investidores serem sócio e investir no seu negócio. Então, antes de tudo, no plano de negócio, você já tem que pensar já no conceito da coisa, aquilo que eu falei já de experiência de consumo na outra live, para quem perdeu, eu falo de experiência de consumo, o que você tem que fazer para realmente agradar o seu cliente, se o cliente voltar, o seu negócio próspero e que seja sustentável, né? Então, você definindo isso, são os pontos principais de achar o ponto, né? Ter quanto você vai investir no seu negócio, ver um plano de viabilidade, né? Estudar os seus concorrentes, estudar a sua região. Já fizemos uma live aí com o Daniel falando sobre marketing digital. Entra no Google dos seus concorrentes ou dos restaurantes próximos a você para ver o que as pessoas falam, quem são essas pessoas, porque provavelmente essas pessoas serão o seu cliente. Então é o momento de você ali, você fazer um estudo e realmente achar quem é a persona que vai ser o seu cliente, que vai ser o seu consumidor, e a partir daí você consegue definir, ter um caminho do que você pode construir, de repente uma hamburgueria que realmente seja diferenciada, ou essas que tem por aí, assim, agora já, não sei, minha opinião, tá? Já criou-se aí bastante, eu não sei se realmente ainda fora de São Paulo, falando aqui em São Paulo, as hamburguerias com tema mais industrial, tijolo aparente, metade, decoração, luz indireta, então assim, é uma tendência forte, mas você pode fazer também uma hamburgueria temática, como temos por aí também, então é definir isso, para você saber quanto você vai ter que investir e de fazer, ou se não, se você vai abrir só um delivery, que, né, depois do final da live eu vou dizer, falar um pouco sobre delivery, né, se você ainda não tem o capital necessário, o que você pode fazer. Então assim, uma ideia, tá, a partir do Sebrae, né, o Sebrae fala que se você fazer um restaurante de 200 metros quadrados, que é um restaurante até, né, uma hamburgueria até consideravelmente até já grande, você gasta em torno de 120 mil. Mas eu, tá, acho que com certeza com 25, 30 mil reais você já consegue abrir uma hamburgueria pequena e fazer funcionar já para ganhar dinheiro, né, com esse valor, porque assim, você não necessita grandes eletrodomésticos, né, chapa, né, geladeira, os materiais básicos de cozinha. Então você não precisa de tanto investimento. Mas é importante fazer esse planejamento,
fazer um plano de negócio, tá? Fica muito mais fácil, né? Você botar no papel que você está pensando, ah, vou fazer isso, isso, aquilo, mas assim, a cabeça não é. Você tem que botar no papel tudo. Entra no site do Sebrae, tá? É de graça, pessoal, de graça. E você tem um direcionamento para falar sobre, para você fazer o seu plano de negócio. Eu escrevo tudo aqui, sabe? Porque tem que manter um raciocínio, porque como eu sou meio doido, às vezes eu, né, vou falando, quando eu vou ver, eu tô falando já de Smash Burger, né? Então, o tema hoje é falar um pouco mais de business mesmo, pra você, como você fazer pra montar a sua hamburgueria. Então, beleza. A partir do momento que você já definiu o seu plano de negócio, já tem todas as finanças, quanto você vai investir, né, o que você vai fazer, é legal você começar a pesquisar a parte de aquisição de equipamentos que eu falei e pesquisar e negociar com os fornecedores para realmente ter uma cozinha aí de qualidade, né? Mas também que não precisa ter dos mais caros, porque realmente às vezes você não precisa ter tudo mais caro se você está iniciando um negócio menor e aos poucos, sempre que você for ganhando, né? A regra do jogo é reinvestir no seu negócio para você sempre ter a roda girando, né? O negócio acontecendo. Então é importante isso. E, claro, né, é planejar aí a identidade, né, como você vai criar toda a sua marca, né, a parte de marketing da sua hamburgueria, definir como vai ser, a partir daí quem vai ser o seu público, né, e como atingir eles. E é uma coisa muito importante que também é já definir uma estratégia de lançamento, né, junto com marketing digital. Não adianta hoje em dia você querer imprimir folderzinhos e colocar na farmácia, colocar no saúde. Acredito que em cidades, né, no interior do Brasil ainda às vezes funciona, mas assim, difícil. Hoje em dia, até a minha avó já anda com o celular na mão e tem Instagram. Então, assim, você tem que aprender sobre marketing digital e, né, uma coisa que eu já falei, você tem que se munir de informação, principalmente para o delivery, cara. O delivery, você tem que estar lá o tempo todo, realmente antenado, para você aprender a divulgar digitalmente por todo mundo estar na internet. Então, assim, sempre mostra o seu conteúdo, né? Não adianta você também ficar postando só. Você entra no Stories lá, só fica a galera botando perguntinhas e tal. Você tem que mostrar aí o seu business, mostrar os seus lanches, tá? Então, assim, faz lanche, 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 mostra o seu dia a dia da hamburgueria, mostra de vez em quando o ambiente da hamburgueria, alguma curiosidade, mostra o conteúdo relevante para as pessoas continuarem a seguir, porque só foto, foto, foto de produto realmente não agrega nada e as pessoas. Até gostam, mas assim, você tem que trazer conteúdo que esse público está sempre o tempo inteiro antenado em você, tá? Então, isso é uma coisa importante de se pensar ao longo do seu planejamento já para abrir essa hamburgueria. A partir do momento que você já planejou tudo, né? Já está tudo lindo, você conseguiu um investimento, você já tem um investimento, você já comprou as suas coisas, você tem que, né, nesse. Não, não depois disso, mas durante isso, é realmente lidar com a coisa mais chata nesse Brasil, que é a burocracia, tá, pessoal? Não é, infelizmente tem essa parte chata, né? Fazer comida é muito bom, cozinhar é muito bom. Quem gosta de cozinhar para os outros sabe que eu estou falando, então é muito legal. Quem cozinha ama cozinhar para os outros, vê, né? Entregar a alegria através de um prato de comida, através de um hambúrguer principalmente. Mas tem a burocracia, então assim, você tem que estar ligado, né? Claro, já procurar abrir a sua empresa, né? Procurar um contador para te auxiliar nesse processo, verificar todas as leis, né? E legislações aí, tanto federal, estadual e municipal, para você verificar aí na sua cidade o que você tem que se atentar, né? Vigilância sanitária, deixar tudo certinho para você não ter problema que na hora que a vigilância bater na sua porta, você está com tudo ok, apenas dizendo: obrigado pela presença, mas aqui está tudo certinho. Eu trabalho dentro da lei. Então, assim, é importante você estar ligado nisso, né? Então, é importante esta parte chata de burocracia. É chato, mas é necessário, tá? Então, fica ligado nisso. Também o contador pode te auxiliar, tá? Não vou ficar falando aqui o que tem que ter atrás, o que você tem que tirar e tal, porque realmente é muita coisa e cada cidade tem a sua peculiaridade, então é importante você verificar, né, as leis aí da sua cidade, federal, como eu disse, federal, estadual e municipal, para você verificar o que está certo e o que está errado. Então, né, feito isso, já procurou, planejou, já viu o ponto, né, já fez um plano de viabilidade, já viu o aluguel, quanto vai ser a estrutura, o que você tem que reformar, já viu
a sua região, quem vai ser o seu público-alvo, você está localizado em um lugar de muita residência, então vale a pena investir num delivery também, porque as pessoas querem comer em casa, ou se não, investir forte, geralmente na hora do almoço, porque é uma área um pouco mais comercial, né? Ou então uma área mista, onde você tem os dois, esse é o melhor ponto de todos, quando você consegue atingir tanto o empresário, quanto todo o pessoal de trabalho, quanto o pessoal também de residência, então isso que é legal. E tem muita gente que eu já vi, né, já falaram, conversaram comigo, o pessoal que abre hamburgueria assim, no seu condomínio, um condomínio grande de prédios ou de casas, e aí você acaba tendo um comércio regional, você, né, tem para você atender aí para os seus vizinhos e acaba funcionando também, é legal, é uma ideia que fazer um a mais. Vale a pena a Rappi Food, com certeza, né, os aplicativos aí vêm para ajudar, sei que às vezes tem uma taxa alta, né, mas para alavancar o seu negócio, se ninguém te conhece, vale a pena estar no Rappi, no iFood, inicialmente, e aí vai de você depois conquistar os seus clientes, e quem sabe você monta a sua própria plataforma de delivery, ou então fideliza os seus clientes. Então é legal você entrar nessa plataforma, porque com certeza é uma grande vitrine para o seu negócio inicialmente, se você ainda não... é um negócio novo, então vale a pena realmente você estar no iFood. Olá, Rafael Guerra Frota, um abraço, meu amigo, presente aí na live, um grande comerciante aí, sabe tudo. Então, feito tudo isso, né? Você vai já pensou em tudo no seu local, na sua identidade, e aí agora você vai ter que contratar os seus funcionários, né? Tem gente que acaba colocando aí a filha na chapa, a família inteira vai botar para trabalhar. Muito bacana também, é legal, né? Esse trabalho, às vezes, eu sei que entendo a realidade de cada lugar do Brasil, então assim, mas na hora de contratar, realmente vá atrás, converse com o seu funcionário e, acima de tudo, cara, contrate pessoas do bem que realmente queiram trabalhar. Infelizmente, tem pessoas que você acaba contratando que é só perde seu tempo. Você contrata esse, o turnover, né? Eu quando trabalhava na Heineken, eu atendia muitos bares e restaurantes de São Paulo, e as principais queixas dos donos e dos gerentes era o turnover, né? O turnover é a rotação de funcionários que tinha lá. Então, assim, não parava garçom, não parava pessoal de cozinha, né? Essa galera. Então, você tem que pensar também no seu colaborador e, de repente, um plano de carreira para esse cara ali dentro, o cara começar na chapa, de repente, né, o cara vai crescendo, se torna um gerente. Se for um negócio pequeno, é legal sempre trazer o cara para perto de você e fazer com que realmente o cara trate o trabalho dele como se fosse o negócio dele, tá? As pessoas é o maior investimento no seu negócio, acredito eu, essa é a minha filosofia. Acho que as pessoas são as que fazem tudo, porque se você tem o garçom que vai atender o seu cliente, né? No final das contas, quem paga as suas contas é o seu cliente. Então, se o seu garçom tratar mal o seu cliente não volta e você não ganha dinheiro. Então, assim, tem essa visão de negócio, né? E aí, vou te dar umas 6 dicas aí, por exemplo, se você não tem... Tá, puta, mas eu quero abrir, mas eu não tô com dinheiro ainda. O que fazer? Primeiro, não tem dinheiro, cara. Então, assim, você vai ter que aprender realmente, de verdade, ir atrás, estudar, buscar conhecimento, fazer curso e realmente aprender a fazer o que você vai vender. Se, aqui estamos falando de hambúrguer, se você vai fazer hambúrguer, você tem que aprender a fazer hambúrguer, tá? Não adianta falar que vi na internet o vídeo, assim, a galera, eu tenho um WhatsApp aqui, o pessoal me manda um monte de fotos aí, até mesmo de negócios abertos, com lanches, cara, que assim, eu entendo que o brasileiro gosta de fartura, né? Mas você acaba colocando presunto, ovo, ervilha, milho, catupiry, cheddar, bacon, 3 queijos, alface, tomate no x, tudo, cara, não tem gosto de nada. Uma que você... tá enchendo de custo o seu hambúrguer, quanto mais ingredientes, mais custo fica, mais caro fica o seu hambúrguer, e aí você tem que pensar quem é o seu público, quanto que esse público está disposto a pagar. Cara, um x-tudo acaba ficando muito caro, quanto mais coisa você bota no lanche, mais caro ele fica, tá? Então, assim, é a ideia, é a relação. Claro, se você fazer uma maionese com caviar, né, você vai ficar muito caro, mas tô dizendo assim, na nossa linguagem aqui, então você tem que realmente ver que às vezes menos é mais. Você realmente fazer um cardápio equilibrado, pensar no cardápio, né? Coisa importante, né? Que eu falo aí, tá até no meu curso sobre ficha técnica. Importante você ter ficha técnica. Então, assim, primeiro de tudo, realmente, né? Falar aqui das 6 dicas, caso você não tenha dinheiro para abrir, o que você pode fazer é realmente estudar e aprender de verdade o que você vai vender. Então, vai fazer hambúrguer? Aprende a fazer hambúrguer de verdade, que você tenha um custo baixo, um retorno ótimo. E claro, uma qualidade boa para entregar para o seu cliente. Se o cliente voltar, o seu negócio, a sua roda girar. Segundo, você tem pouco dinheiro, então planeja bem todo o seu investimento. Faz a conta.
Se você tiver um computador, abre o Excel, não sabe mexer, vai no YouTube que tem tutorial de Excel, né? Bota lá certinho qual vai ser o seu investimento, que você vai gastar, quanto você vai gastar na cozinha, quanto você vai gastar no salão, quanto você vai gastar para contratar funcionário, quanto que vai ser o seu fluxo de caixa para você abrir, né? Porque não é que você ter dinheiro só para abrir o restaurante, mas não tem dinheiro para comprar uns insumos para fazer hambúrguer, né? Não adianta abrir uma hamburgueria toda bonitona e no final das contas não tem dinheiro para você comprar a carne, o pão, o queijo, que seja, uma maionese para você fazer um cheeseburger. Então você tem que pensar também no seu fluxo de caixa, pelo menos aí alguns meses para fazer a roda girar. E aí, né, você, claro, no seu plano de negócio, você vai saber, né, fazendo o plano de negócio, você consegue ter uma visão de realmente quando o seu retorno de investimento vai acontecer, né? Uma média aí, uma média boa é 2 anos, pelo menos. Mas existe casos aqui de hamburgueria que já eu conheço de retornar em menos de 6 meses, retorna o investimento. E realmente tem gente ganhando dinheiro quando faz direitinho, aplica tudo, vai atrás, faz tudo certinho, você realmente tem um retorno mais rápido do que o esperado, né? Como eu disse, se você às vezes não tem o dinheiro suficiente, faz o plano de negócio bonitinho, faz toda a ideia, cara. E assim, enquanto a gente aqui não tem dinheiro às vezes para abrir um negócio, tem gente que tem dinheiro suficiente e quer botar o negócio, o dinheiro para girar. Tem dinheiro sobrando e não quer deixar o dinheiro na conta, já está investindo e quer botar o dinheiro para rodar aí e quer investir no negócio. Então, de repente, aciona aí seu network, vai na sua cidade, vê quem é o magnata da cidade lá, mostra a sua ideia, seja cara de pau, né? Empreendedor tem que ser cara de pau, não adianta você ficar com medinho nem nada. O não você já tem, então você tem que ir dar cara para bater. Mas, claro, vá sempre preparado. Chega na cara de um cara, se um cara ele é bem sucedido, com certeza ele é bem preparado. Então, assim, você tem que dar a cara para bater, né? E tem gente ganhando muito dinheiro com hambúrguer, tá? E, né, a última dica que eu volto a falar, se especialize no que você vai fazer, certo? Então, é importantíssimo você também ter essa noção que você... Olha lá, Camila Toncha. Camila, né, eu sei que ela tem uma hamburgueria lá em Votorantim, interior de São Paulo. Chico Cavalete, não é isso, Camila? Manda um aqui aí, se for isso. Preciso visitar, né? Chico Cavalete, eu vejo lá. Até preciso dar umas dicas para você, que eu entrei no seu Instagram para ver. E depois eu te chamo no direct para te dar umas dicas, você que já trabalhou comigo, tá? Então eu te dar umas dicas aí para você melhorar os seus lanches, realmente ganhar mais dinheiro, certo? Né? E realmente é isso. Então, assim, recapitulando, né? Tudo que você precisa para abrir a hamburgueria. A partir do momento que você já está tudo pronto, né? Fez tudo bonitinho, conseguiu o investimento, fez o plano de negócio, achou o ponto ideal, já planejou tudo, comprou tudo, fez tudo. Não queira pegar e já abrir de cara e bombar, cara. Faça um soft open, tá? O que é um soft open? Abra devagarosamente, assim, não já divulgue, estamos abrindo e tal, e lá a cara tava, porque você precisa treinar a sua brigada, você tem que... pensar como vai ser o trabalho da cozinha, como vai funcionar, né, a cozinha, como sai o pedido, como faz. Você tem que desenvolver isso e planejar isso, né? Criar os processos, né? E dentro de um restaurante tudo é processo. Tanto processo quando chega a mercadoria, de fiscalizar a mercadoria que chegou, verificar o peso, se está tudo certo, a qualidade, né? Se o seu fornecedor realmente entregou o que você comprou, se não entregou menos, né? Se não entregou mais. Eu acho que você tem que criar processos para tudo, né? Tanto também parte de recebimento, como processo de atendimento ao cliente. Você tem que pensar nisso, cai na parte de experiência de consumo para o seu cliente. E hoje em dia as pessoas saem de casa em busca de experiência, tá? Se você quer só comer um hambúrguer, meu, ela chama o delivery e come o hambúrguer em casa. Quando ela se dispõe a sair de casa, é o que a pessoa ela tá saindo de casa, gastando gasolina, vai ter que pagar um valet, talvez no estacionamento, segurança, porque às vezes pode ser assaltado. Então, quando ela depois sai de casa, ela busca uma experiência bacana. O curso engloba... Sim, no meu curso que eu lancei, né, quarta-feira, para quem assistiu a minha live, que eu falei sobre... Expliquei fazer como um hambúrguer perfeito. Ele engloba também hambúrgueres na brasa, também eu ensino a fazer. Tem um módulo de churrasqueira, né, para te ensinar. A Paty está fazendo o curso, ela pode falar, muito bacana. Ela já está aprendendo a fazer hambúrguer aí, que em breve deve abrir a hamburgueria dela lá no Taboão aqui na Serra. Já venho conversando com ela, muito bacana. E aí é isso, né? Então você tem que realmente pensar em tudo, criar os processos para você abrir a sua hamburgueria. Então acho que eu consegui falar pelo menos aí uns 80% do que você precisa. Fora isso, meu amigo, é trabalho, trabalho, trabalho. Todo dia... Você vai ter
que matar um leão, tá? Porque empreender é difícil, mas é muito gratificante você poder trabalhar. Eu adoro trabalhar para mim mesmo 24 horas por dia, não importa trabalhar de domingo, né? Aí, ó, temos aí Danilo Guimarães, um dos maiores vendedores desse Brasil. Ele consegue vender areia no deserto, consegue vender água no oceano. E aí, então, você tem que realmente pensar em todos esses quesitos para você abrir. Mas a palavra crucial, anote aí, agora pode anotar. Quem estiver anotando, manda um legalzinho aí. A palavra crucial, tá? Porque o brasileiro, ele é o famoso empreendedor fósforo, né? Riscou, tá pegando fogo, começa a fazer tudo assim e não se planeja. Então, a palavra de ordem é planejamento, tá, pessoal? Ponha no papel. E não adianta planejar na cabeça. Você tem que botar no papel tudo que você vai fazer, certo? Então, é isso. Tatiane, isso já temos já o grupo do Telegram. Quem não sabe, temos o grupo do Telegram, onde eu boto bastante informação. Quem quiser entrar no meu grupo do Telegram, manda o direct que eu mando o link para você entrar lá. Lá eu coloco conteúdo bem bacana, falando diretamente com essa galera. E também vai ter a comunidade, né, do Hamburguero Raiz. Só para quem não sabe, no curso, quem entrar e fazer o curso vai ter acesso à comunidade durante um ano, um grupo para a gente trocar experiências. Todo mundo que está fazendo o curso, preciso disso, às vezes na sua cidade tem alguém, então é legal. Façam o curso, se planejem assim. A palavra de hoje é planejamento, tá? É a base de tudo, mas também conhecer o que você vai fazer. Então, se você vai fazer hamburgueria, realmente tem que estudar, ir atrás, aprender a fazer blend. Eu venho conversando com o pessoal, é assim, tem gente, já estou abrindo hamburgueria, uso blend tal, como não sei o quê. Tá, cara, realmente são blends, às vezes, caro, o pessoal não tem essa noção que a carne... uma fraldinha da vida, você fazer um blend, realmente fica caro, cara. Na hora que você faz hambúrguer em casa com uma fraldinha, é uma coisa você comprar lá 200 gramas de fraldinha. Agora, escalar é totalmente diferente, né? Como eu falei na aula quarta-feira, assim, fazer hambúrguer em casa é uma coisa. Na hora que você vai fazer, né, para fora, quando você escala, é totalmente diferente. Você tem que ver, assim, na ponta do lápis. Se você não souber quantos palitos de dente... Ó, escuta essa frase. Isso que eu escutei uma vez um dia. Se você não souber quantos palitos de dente... são consumidos por dia no seu restaurante, o seu restaurante vai falir. Porque você tem que saber tudo o que acontece lá, certo? Tudo. E planejar todos os custos. Tudo é custo, pessoal. Além de ser hambúrguer, você tem que ser matemático, tá? Porque você tem que realmente fazer na ponta da língua, ter tudo certinho e aprender como faz realmente, né? Porque aí, você aprendendo a fazer um hambúrguer top, gostoso, suculento, as pessoas vão voltar, tá? E esse é o sucesso. Quando tinha hamburgueria, realmente em poucos meses, a gente ficou bem conhecido e assim, na época eu aprendia sobre marketing digital, né? Fui atrás, então a gente consegui, quando começou o Instagram, foi nessa época, então consegui bombar o Instagram, só levando conteúdo, trazendo coisa legal pra galera, mas realmente a gente foi atrás e os lanches eram incríveis, quem teve a chance de provar, sabia que o sabor era incrível e quando eu faço uns molhos, né? Quem já viu aí os 101 molhos, a galera já mandou muito recado, eu indico os principais molhos, tem muito molho, claro, né? Tem molhos para tudo que é tipo de lanches e também para, se quiser usar para acompanhamentos e tudo, mas tem alguns molhos que com hambúrguer, cara, é tiro e queda. E você não precisa fazer aquele cardápio extenso com 20 lanches, cara, às vezes menos é mais e você consegue ter um retorno muito bom, tá? Então, a palavra de ordem aqui é planejamento e se especialize no que você vai vender. Então, se vamos vender hambúrguer, tem que se especializar em hambúrguer e tem que buscar conhecimento, gente. E, ó, ficar vendo vídeo no YouTube, legal, tem gente que né, você busca ver, só que assim, não tem procedência, tem muita galera no YouTube que fala aí, mas nunca teve uma hamburgueria, não sabe como é que funciona o campo de batalha, não sabe como criar uma experiência de consumo, não sabe como, sabe até fazer um puta hambúrguer bom. Cara, é bom, mas não sabe falar sobre marca digital, não sabe entregar, não sabe um pouco de gestão. Então, assim, é importante saber. E tem muita hamburgueria grande aqui em São Paulo mesmo, que não tem nem ficha técnica, né? É tudo no olhômetro. Então, assim, realmente vale a pena. Então, é importante vocês saberem disso. Então, vou deixar aqui o meu recado, tá? Que o meu curso de hambúrguer está rolando. As vagas estão aí já... passaram da metade, né? E tem gente já se especializando, então não fique ligado, porque assim, eu ensino, é um método muito, muito fácil, chama Smart Burger, que eu desenvolvi esse método, e realmente é um método para você aprender, né? Para você voar
Primeiro você tem que engatinhar, depois andar, depois correr para você voar e decolar, e aí o céu é o limite e você todo dia vai aprendendo, né? Então é importante você realmente aprender. O pessoal tá falando aqui, gosto de que eu gosto. É o molho, cara, nem liga. Para acompanhamento é ótimo, não aguento quando uma mistura de maionese. É, aquela mistura de maionese e ketchup, né? Você tem que, até fica bom se você colocar um pouco a mais. Eu indiquei, eu falei na minha CPL, na minha aula lá, que de hambúrguer perfeito. Então é bom. Ficha técnica aí, ó. Muito bem, a nutricionista falando. Ficha técnica é importante para a padronização do prato. É isso mesmo. Como eu falei, às vezes você tem uma rotatividade grande de funcionário. Se você tem a ficha técnica certinha, pronta lá, é um livro. Tá lá, ó. Bom, imagina lá que você tem lá. Hambúrguer do Pedrinho. Tá? Sua hambúrgueria do Pedrinho. Hambúrgueria do Pedrinho tem lá o X-burger do Pedrinho. Aí no lanche do Pedrinho vai. Carne, pão, alface, picles, tomate, o molho assim, o bacon vai embaixo e tal. A ficha técnica é tudo isso. Você especifica tudo que vai no lanche, né? O peso de cada coisa. Você consegue também padronizar os custos. Então você sabe quanto custa cada lanche que sai de verdade. Porque tem gente que acha que uma colherada é assim, tem gente que coloca duas colheres. Então isso ajuda você a padronizar com os seus funcionários. Então todo mundo, mesmo se rodar o funcionário ou entrar o funcionário, você não precisa ensinar o cara a fazer, vai instalar na ficha técnica. Quero aprender como faz os molhos. Como faço? Cara, me manda um direct, Smash Burger. Sim, que eu tenho lá o 101 molhos para hambúrguer deliciosos, que tem diversos molhos que a galera já está usando e me mandando, falando que fica do foda. Então eu vou lá e ainda indico depois presencialmente qual molho fica bom. Assim, mais importante é você aprender. Estou na dúvida de uma hamburgueria ou um food truck. Cara, depende. Não sei qual é a sua cidade, varia muito, né? Qual é a sua cidade, como está o movimento de food truck na sua cidade, a cidade que você trabalha, que você tem aí, ela dá oportunidade para os food trucks pararem em qualquer lugar, como é que funciona isso, ou se você tem um ponto bom, quanto você tem de investimento, tudo varia, certo? Beleza, Smash Burger, manda para mim um direct aí, que eu já te mando o link e você já consegue adquirir aí o 101 molhos. Bom, eu fiz uma pergunta antes no Stories, né, perguntas da galera, então peguei três perguntas, que foi nesse meio tempo que eu perguntei, eu tive que sair de carro, mas aí eu consegui pegar as perguntas. Quase ninguém entrega delivery na minha cidade. Você acha uma boa ideia? Cara, se ninguém entrega, você vai ser o primeiro a entregar, com certeza é uma boa ideia, tá? Mas é o que eu falei, faz tudo o que eu falei agora nessa live inteira, faça isso e trabalhe e comece com delivery. Se a galera só tem o lanche lá, faz um delivery, comece a experimentar. De repente você fica famoso e você nada sozinho na sua cidade, já que ninguém faz delivery, tá? Mas primeiro, cara, estude, já que... Se ninguém faz delivery ainda, né? Ou ninguém teve essa ideia brilhante ainda, ou às vezes não funciona. Mas vale a pena você verificar. Se ninguém faz, realmente você pode nadar de braçada sozinho. Como fazer que a carne não escolher na chapa? Cara, isso aí é uma coisa que já falei várias vezes, né? Se a carne está encolhendo na chapa, está com muita gordura. Então, fica ligado nisso. Como deixar o pão quentinho no topo para entregar no delivery? Cara, você, né, é o que eu falei na minha aula, você sela o pão e aí depois a gente pode deixar até o pão um pouquinho virado, não deixa tostar, senão fica dura e depois ela fica quebradiça, mas assim, deixa viradinho um pouco também, né, do outro lado, né, na parte do pão, assim, que fica bom. Vou abrir para perguntas. Alguém quer entrar comigo aqui e fazer uma pergunta ao vivo? Vou abrir para perguntas. Quem quiser entrar, manda aí, faz um joinha e me manda a solicitação para conversar. Se alguém estiver afim de entrar agora, vou dar aí um minuto para alguém se pronunciar, não ter vergonha de falar comigo aqui ao vivo e fazer a sua pergunta, tirar a sua dúvida, fazer uma consultoria online, ó, for free, gente. Momento agora. Se alguém quiser fazer uma consultoria online neste momento, momento agora. Então, assim, manda para mim a solicitação que você quer falar comigo. Vamos ver. Quem quer entrar aí e perguntar? Vamos lá. Bauru sem tomate é misto? Com certeza, Bauru sem tomate é misto. Varico. Vamos aqui, então. Quem quer entrar comigo aí? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Vou chamar Vitor Hugo, hein? Vamos ver. Vitor Hugo recusou. Como define o seu público-alvo? Cara, seguinte, entra no meu YouTube, Vi Oliveira, entra no meu YouTube lá, tem lá que eu falo sobre marketing digital, assiste essa live que eu deixei lá disponível
no meu canal do YouTube, Hamburguero Raiz, que eu falo como definir o seu público-alvo. Entra lá, que lá eu falo tudo, tá? Não vou repetir novamente, mas entra lá que tem tudo lá. Você vai ficar sabendo como você acha o seu público-alvo. Eu falo sobre marca digital para você aprender. Alguém mais? Deixa eu ver aqui. Vamos ver se tem alguém aqui. Cinco minutos, alguém para entrar comigo. Então, qual é o melhor e mais eficiente tipo de modelador de blends? Modelador de blends. Não sei o que é um modelador de blends. Pode ser um modelador de hambúrguer, né? Existem vários, né? Você modelar seu hambúrguer. O importante é sempre ter a balança. Você pesar a bolinha e depois você modelar seu hambúrguer. Caso, né, você faça aí. Alguém quer entrar? Dá um joinha, senão eu vou encerrar essa live aí. Espero que tenha sido boa para vocês, né? Então, como eu falei, você fazendo tudo isso, você consegue. Quem tá com o papel e caneta na mão, anotou. Quem não, link na minha bio, clica lá. E aí você realmente vai aprender na prática tudo que eu falei aqui, certo? Com a margem sobre a venda ideal. Qual o melhor blends na Blasa? Qual a margem sobre o blend? Qual a margem sobre a venda ideal? Cara, a melhor margem de todas é quanto maior a margem, melhor. Isso é fato. Quanto mais margem você tiver, é melhor. Então, que varia do preço. Às vezes, na sua cidade, o preço médio de um hambúrguer é R$15. Antes de você colocar um hambúrguer de R$30 para ter mais margem, mas você não vai vender. Então, você tem que sempre ver aí nos seus concorrentes, como eu falei, ver como é que funciona, quem são os concorrentes, qual o valor que eles vendem e trabalhar o seu valor não tão abaixo nem tão acima, mas de repente na média. De repente, se você for agressivo e conseguir bons fornecedores, quando você consegue como é que se fala? Eu fugi a palavra. Uma boa quantidade de dias aí para você pagar o seu fornecedor e ter dinheiro no seu caixa e trabalhar bem essa margem também funciona. Qual o melhor brand da Brasa? Smash Burger, ó, essa dica da Brasa eu vou deixar para outro dia, tá? Fala sobre delivery. Falei sobre delivery, tá? Delivery. A dica que eu fiquei de dar. Se por acaso ainda você tá com medo e tal, abre primeiro um delivery. Abre um delivery, que o delivery ainda tem bastante mercado para atingir. O mercado brasileiro de food service ainda tem muita abertura ainda para trabalhar. Então, abre o delivery, se você ainda está com medo de abrir uma hamburgueria ainda e tal. Cara, pega o espacinho que você tem na sua casa ali, transforma numa cozinha bacana, claro, tudo dentro dos padrões da Anvisa, trabalha certinho, mas assim, antes de qualquer coisa, aprenda, tá? Aprenda e invista. Não queira... quanto que você gasta para fazer um almoço ou tomar uma cerveja? R$30? Cara, com menos de R$25 por mês, você consegue fazer um curso bacana de hambúrguer e aprender de verdade antes de qualquer coisa. Certo? O que você acredita que seria o mínimo? Cara, o mínimo de margem? O mínimo de margem, cara, é pelo menos que pague seu custo. É o mínimo. Né? Senão não adianta ser o valor do seu hambúrguer ser menor que o seu custo. Se custa R$5 o hambúrguer para fazer, você está ganhando 4, cara, você está perdendo dinheiro. Então, o mínimo do mínimo do mínimo é que empate, tá? É isso. Ó, no meu curso, ó, vou falar de delivery. No meu curso, sim, eu tenho um módulo que fala tudo sobre delivery, como você alavancar as vendas do seu delivery e tornar o seu delivery um foguete, filho. Você vai decolar. Então, tem lá um módulo inteiro só falando de delivery, como fazer o marketing, como divulgar, como você se portar nas redes sociais, como você fazer propaganda, e vai ter, e agora assim, ó, vou colocar aí no módulo a mais um especialista em marketing digital, que eu conversei com ele, e ele vai colocar ainda mais coisas, um passo a passo para você divulgar aí o seu negócio na sua cidade, assim, uma coisa fácil você aprender a divulgar, a fazer uma mídiazinha aí nas redes sociais, que realmente sejam efetivas, e ela não rouba o seu dinheiro. Então, assim, você vai aprender também. Então, tem lá um módulo completo de delivery, tá? Delivery é o presente e é o futuro. Então, assim, lá tem que falar sobre delivery. Também falo sobre smash burger, vai ter um módulo só de smash burger. Falo sobre molhos, falo sobre queijos, falo sobre blends, falo sobre carnes, falo sobre manipulação de alimento, falo sobre experiência de consumo na sua hamburgueria. Você tem que se atentar, provavelmente o cliente tem uma experiência boa. Falo sobre ficha técnica, ou seja, é um curso completo, tá? É um curso completo que realmente quem já esteve no campo de batalha sabe como é que funciona, e eu estou querendo trazer esse conteúdo para vocês. Mas lembrando que é um curso que tem
vagas limitadas, por quê? Porque eu quero atender meus alunos direitinho, e o que tiver dúvidas na comunidade, eu preciso colocar lá 1.000 pessoas, eu não consegui atender todos juntos, eu quero atender realmente de verdade, que seja efetivo e que as pessoas prosperem. Então, fica ligado, não perde essa oportunidade, cara. Tá absurdamente fácil de você aprender, só não aprende quem quer. E fala, ai, mas eu não tenho dinheiro, isso aqui. Quem quer, dá um jeito, quem não quer, arruma desculpa, certo? Eu tô aqui, trabalhei o dia inteiro, já fiz um monte de coisa, mas tô aqui, ó. 10h40 da noite, vindo aqui trazer informação para vocês. Então, realmente fazer isso. Esse é o meu recado do dia. Depois eu falo irmão, certo? Então, na opinião, eu falei, melhor falar hambúrguer artesanal, hambúrguer gourmet. Cara, pode falar que é hambúrguer, tá? Hambúrguer artesanal, se de repente na sociedade for dois, mas gourmet, eu não gosto muito dessa palavra, que não tem nada a ver com hambúrguer. É hambúrguer artesanal porque você faz você mesmo, certo? Então, fica ligado, ó. Entra na minha bio, tem lá o link, clica lá e tem tudo que eu falo que tem no curso, e no final das contas você vê lá como você pode pagar, o parcela até em 12 vezes, realmente para você aprender, beleza? Só não aprende quem não quer. Então, é isso. Uma boa noite para vocês. Uma ótima sexta-feira para quem tem hamburgueria. Muitas vendas no final de semana, que final de semana é dia de vender, porque a galera gosta de comer hambúrguer no final de semana. E vamos embora fortalecendo o cenário do hambúrguer, sendo o hambúrguer raiz. Ó. Lembrando que ainda ó, tem alguns bonés para quem ainda não tem. Está chegando o boné, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês o boné que está ficando show de bola. Valeu, galera. Uma boa noite. Fique com Deus. Um abraço. A live fica disponível 24 horas, certo? Valeu. Abração.